Olha só, gente. Eita, pai. Olha só, gente. Que delícia que fica, pessoal. Eita, pai. Ó, vale muito a pena você estar fazendo essa maravilha para o seu Face Venda, gente. Eita, pai. Fala, pessoal. Beleza? Vem que vem salgado. Hoje eu vou estar trazendo para você mais um modelinho de salgado aí. De frango com queijo e catupiry, pessoal. Uma delícia. Gente, uns chamam de esfirra turca, outro canoa, outro barco. A gente não importa o nome. O importa é você aprender e ganhar dinheiro aí no seu Face Venda, tá bom? Gente, vai curtindo, comentando, compartilhando. Ajuda a gente a voltar a subir nossos vídeos. Eu vou agradecer muito a cada um de vocês aí. É, pessoal, muito obrigado a vocês que já estão fazendo isso. Como eu falei no vídeo aí, nós vamos estar aí começando o nosso grupo do WhatsApp depois do carnaval. Tá, então você que quer participar aí, já manda mensagem, meu número vai estar na descrição, para mim poder já estar colocando você aí na lista aí, pra gente poder estar dando nossas aulas, tirando dúvida, tudo que eu puder fazer por vocês no WhatsApp eu vou estar fazendo, tá bom? Coisas que não dá pra fazer muito aqui no YouTube, tá, pessoal? Então sem mais demora, vamos pro vídeo? Vem que vem salgado, que delícia, e vejo vocês lá, pessoal, tchau, tchau! Então, pessoal, estamos de volta depois da nossa apresentação, gente. Já vamos começar com a nossa massa base aí, nossa massa padrão. Serve pra pizza, pra maioria dos salgados assados. Serve pra você estar fazendo mini pizza. Serve pra você estar fritando essa massa também, fazendo bomba de queijo, pastel chinês frito. A gente dá pra fazer muita coisa com essa massa. Ó, os ingredientes são 1 colher de sal, 5 colheres de açúcar, 2 colheres de fermento seco para pão, 100 ml de óleo, 1 ovo. Vamos estar botando 40 gramas de margarina, 500 ml de água, tá, pessoal? Essa mistura que a gente está fazendo é para 1 kg de trigo, tá? O que, que a gente vai estar fazendo, pessoal? Vamos estar colocando aqui na nossa vasilha aqui, velha de guerra, para a gente poder estar misturando todos esses ingredientes, tá bom? Bom, pessoal, já coloquei aqui a nossa misturinha, tá? Ó, já vou entrar aqui com 1 kg de trigo. Vou misturar até não conseguir mais com a colher. E depois é mão na massa, pessoal. Não tem pra onde fugir. É mão na massa mesmo, tá bom? Ó, botei aqui com a colher aqui. A gente vai estar mexendo ela até ela desgrudar da nossa vasilha, tá? Pra gente poder estar jogando ela na bancada, tá? Ó, já não consigo mais aqui com a minha colher. Agora é mão na massa, pessoal. Mão bem higienizada. Lava direitinho aí. E vamos nessa. Ó. Depois aqui, gente, ó, já tá aqui nossa massa, ó. Já desgrudou todinha da minha vasilha, ó. O que eu vou fazer, pessoal? Jogar na bancada, sovar ela por 3 minutinhos, 3 minutos e meio, 4 minutos. De 3 a 4 minutos, tá? Eu volto aí pra poder tá mostrando o ponto da massa pra vocês, tá bom? Como vocês podem ver, pessoal, ó, terminando aqui de dar o ponto nela, ó. Vocês podem ver, ó, como fica uma massa boa. Massa bem bonita, gente, ó, bem gostosa para trabalhar. O que a gente vai fazer agora, pessoal? Vamos fazer o que eu faço sempre, farinhar ela e vou estar colocando aqui no nosso saquinho de sempre. Vou amarrar aqui, ó, que é um saco bem grande que eu uso para botar salgado congelado. Meu saquinho outro acabou. Ó, vamos deixar ela fermentar, tá bom, pessoal? Quando ela dobrar de tamanho, eu volto aí pra gente poder estar dando continuidade ao nosso vídeo, tá bom? Então, pessoal, estamos de volta, gente, para mostrar aí qual recheio a gente vai estar utilizando. Enquanto isso, a nossa massa está fermentando. Pessoal, já vai deixando separadinho aí, ó, esse requeijão, né, com sabor de catupiry. Se você tiver o catupiry original aí, também show de bola, vai ser melhor ainda. Mas é muito caro, tá? É, vamos estar também usando mussarela ralada. E vamos estar usando também o peito de frango desfiado aí, temperado com salsinha, cebola e quinó, tá? E também um coloralzinho para dar uma corzinha, tá bom, pessoal? Vai deixando tudo separadinho aí. Gente, eu vou estar fazendo esse recheio, eu vou estar fazendo muito mais aí. É, agora, depois do carnaval, a gente vai estar com o nosso clube de canais aí, com vídeos exclusivos. Então, se inscreva no nosso clube de canal. É, também, pessoal, agora pro início de... para depois do carnaval, nós vamos estar também formando o nosso grupo do WhatsApp, tá? Para quem quiser aí as dicas, tudo sobre salgado, a gente vai estar tirando dúvida, vai estar fazendo muita coisa lá, vídeo aulas também, que a gente vai estar comentando, conversando sobre tudo no nosso grupo do WhatsApp. Vai ser um valor simbólico, tá bom, pessoal? Bem baratinho. Quem quiser também já pode estar me mandando mensagem no meu WhatsApp, já que eu vou deixar uma lista lá reservada lá
pra gente, tá bom? O número do meu WhatsApp vai estar aí na descrição. Só me mandar mensagem dizendo eu quero e o seu nome completo, que eu já vou estar colocando na lista pra gente, pra quando eu formar o grupo, eu estar colocando o pessoal. Vamos dar um início quando eu atingir a meta aí de 10 alunos aí pra gente poder começar o nosso grupo do WhatsApp, tá bom, pessoal? Recheio separado, informações passadas, daqui a pouco a gente volta. Então, pessoal, estamos de volta aqui, ó. Como vocês podem ver, nossa massa ela já fermentou bem. Tá? O que a gente vai fazer, pessoal? Botar uma farinhazinha aqui, tá? Vou botar também um pouquinho de farinha aqui para eu poder estar cortando a nossa massa. Gente, eu sempre corto minha massa quando eu vou fazer salgado para lanchonete de 85 a 90 gramas, tá bom? Aqui, ó. Essa massa fermentou até demais, pessoal. Ó, vou estar tirando ela aqui do meu saquinho. Tá mexendo nela aqui, ó. O que a gente vai fazer, pessoal? É, se eu for modelar meu salgado do jeito que ela tá, com exceção do joelho, ele com certeza vai estar murchando depois. Então, o que a gente vai fazer? Vai tirar do estado de fermentação, botar pro estado normal dele lá, tá? Esse salgado que eu vou fazer hoje, eu vou estar cortando ele com 90 gramas de massa. O salgado, ele é um pouco grande, tá? Bem legal. Ó, o que eu vou fazer, gente? Peguei aqui, ó, vou estar fazendo assim para ele voltar ao estado de não fermentação. Depois desse processo aqui, pessoal, a gente vai estar colocando a massa para descansar novamente, ó. Vendo? Você pode passar ela entre os dedos, boleando ela. E vou deixar ela descansar por mais 10 minutos, pessoal. 10 minutos é o suficiente. Se tiver muito calor aí, igual tá aqui abafado, talvez até antes, tá bom? Mas a gente não pode deixar ela fermentar muito, igual a gente deixa pizza, nada disso não, tá? Um salgado, porque ele desse jeito ali, ele vai fermentar, desculpa aí, pessoal, vai fermentar, a gente vai trabalhar nossa massa, ela vai fermentar de novo, pra gente poder estar colocando pra assar. Então é um processo que você tem que aprender, tá? Pro seu salgado aí também sair perfeito aí, tá bom? Aqui, ó, vou acabar de fazer com a minha massa aqui, esse salgado que a gente tá cortando aqui é de 90 gramas, tá bom? Daqui a pouquinho eu volto aí pra gente poder estar começando nossos modelos de hoje, tá? Daqui a pouquinho eu estou de volta, pessoal. Então, pessoal, estamos de volta, gente, aqui, ó. Como vocês podem ver, nossa massa já descansou. Eu já fiz alguns salgados para me poder estar pesando para vocês aí, gente. E agora não tem mistério, ó. Depois da massa descansada, 10 minutinhos aí, gente, a gente vai abrir ela, ó. Bom, vamos abrir aqui de um modo retangular. Depois da massa aberta, pessoal, ó, o que a gente vai fazer? A gente vai estar botando aqui, ó, o nosso requeijão aqui, ó, com sabor catupiry. Tá bom, pessoal? Ó, tá botando aqui nosso requeijão sabor catupiry dos dois lados, ó. Depois de eu colocar aqui, pessoal, uma quantidade bem legal, ó, eu vou estar pegando essa ponta aqui e vou estar cobrindo ele, ó. Mesma coisa do outro lado. Depois de eu cobrir, eu vou dar só uma apertadinha com o dedo, tá bom? E vou fazer o quê, pessoal? Ó, deixa eu virar pra vocês aqui, ó. Vou pegar essas duas pontas aqui, ó, jogar pra dentro, ó. Vou apertar novamente. Vou fazer tipo uma canoa, ó. E jogar pra baixo, ó. Mesma coisa aqui, ó. Fiz assim e joguei pra baixo. Bom? Apertadinha com o dedo sempre. O que a gente vai fazer aqui, pessoal? Vamos estar colocando de 50 a 60 gramas de recheio de frango. Eu já pesei ali o outro, tá bom? Que eu já fiz. De 50 a 60. Então vocês vão ver que vai ficar um salgado bem recheado. Porque aqui ainda vai entrar o nosso queijo. E vamos estar colocando 30 gramas de queijo, mussarela ralada, ó. Só espalhar bem. Então dá um total aí de 90 gramas de recheio, gente. Um salgado de lanchonete é bastante recheio, tá bom? Então o total foram 90 gramas de recheio, pessoal, ó. Dá pra vocês, ó, como ficou. Tá vendo aí? Ficou bem recheado, pessoal. E agora a gente vai estar botando ele no tabuleiro aqui, na assadeira, pra poder crescer. Tá bom? Vamos estar fazendo mais umzinho aqui, pessoal, pra poder entrar na mente. Ó. Depois de abrir a massa no modo retangular aí, a gente vai estar colocando, ó, nosso requeijão sabor catupiry aqui. E tá botando do outro lado também. Ó, vamos estar fechando aqui, ó. Joguei só cobrir, pessoal, ó, e apertar com o dedo. Mesma coisa a gente vai fazer do outro lado, ó. Cobrir, apertei com o dedo, ó. Virar para vocês aqui. Vamos estar pegando essa pontinha, jogar para dentro. Depois que eu joguei para dentro, vamos estar jogando a pontinha para baixo, ó.
Mesma coisa a gente vai fazer do outro lado. Joguei pra dentro, como tá jogando pra baixo. E vamos estar colocando aqui, ó. É, de 50 a 60 gramas de recheio de frango. Se você quiser, pessoal, aí ó, você pode estar colocando também um pouquinho de catupiry embaixo. Eu não vou colocar, tá? Porque esse salgado é assim que eu faço. Mas se você quiser, não tem problema nenhum. Vamos estar colocando aqui também 30 gramas de mussarela ralada, ó, por cima. Acho que quanto mais produto você bota, mais caro fica seu salgado. Não esqueça disso. Tá na hora de cobrar, aprenda a precificar os seus produtos. Tá bom, pessoal? E para precificar os produtos, vocês têm que aprender. Tá? Tem aí dois cursos, pessoal, que eu sempre indico para vocês. Está na descrição do vídeo. Tá? Que vale muito a pena você estar adquirindo. Tá um preço super legal. Olha como é que fica o nosso salgado. Tá um preço super legal aí, tá bom? Gente, se você está com a gente até agora, pessoal, se vocês estão com a gente até agora, já vai curtindo, comentando, compartilhando, ajuda a gente aí a atingir a meta de 50 mil inscritos, tá? E se eu te ajudei de alguma forma e tocar no seu coração, você pode estar fazendo parte aí do clube do canal, mandar um super chat pra gente, ou simplesmente estar podendo aí ajudar a gente com as videoaulas, fazendo um pix pra gente, tá tudo aí na descrição, tá? Pode ser qualquer valor, não tem problema nenhum, já vai estar ajudando a gente com a videoaula aí pra estar abençoando a vida das pessoas com as aulas. Pessoal, ó, já joguei aqui pra dentro nosso catupiry, ó. Fechei. Aqui, ó. Botei pra cá. Gente, salgado é super rápido. Tá? Não tem motivo pra você não tá fazendo e tá ganhando dinheiro aí. Um salgado que vale muito a pena você tá fazendo. É um salgado que fica muito gostoso. Ó, vamos tá botando aqui nosso frango de 50 a 60 gramas. É um salgado que chama atenção, pessoal. Um salgado que chama muita atenção. Fica muito bonito. Agora a nossa mussarela. 30 gramas de mussarela. Ah, eu quero botar mais recheio. Fica à vontade, pessoal. Recheio de vocês. Ah, eu quero trocar o catupiry pelo queijo. Quero botar na borda. Pode botar. Quero botar cheddar, pode botar. Quero botar maionese, pode botar. Pessoal, o salgado é de vocês, tá? Então usa a criatividade aí. O que mais agradar o cliente de vocês, vai fazendo experiência aí com os recheios. Quero botar azeitona por cima, fica à vontade. Mas é o que eu falo, lembra de precificar os produtos, tá? Vê quanto você está gastando em cada salgado para você ver quanto você quer ganhar. 100%, 50%, entendeu? Eu quero ganhar um pouco mais, eu quero ganhar um pouco menos, mas eu quero vender meu salgado. Entendeu? Meus preços aqui, gente, é popular, por isso que eu uso aqui a estratégia de poder estar fazendo os salgados de uma forma econômica para eu poder vender, tá? Como vocês sabem, eu moro aqui na comunidade, ó. Tá vendo, pessoal? Já fechei aqui, ó. Moro aqui na comunidade, então meus preços são populares, gente. Tá? Mas eu dei uma aumentadinha aí porque as coisas estão muito caras no mercado. Ó, deixa eu mostrar para vocês aqui eles assim, ó. Tá vendo? Ele fica uma canoa mesmo, gente. Tá vendo? Uma canoa. E aqui a gente vamos estar colocando aqui, ó. O frango. Tá? 50 a 60 gramas. Ó, não tem mistério. Vamos estar colocando aí 30 gramas de mussarela ralada. Pode estar dando uma apertadinha nela, pessoal, pra ela afundar aqui, mas não se preocupa, porque essa massa ela vai crescer, aí ela vai cobrir aí, na hora de assar vai ficar super legal, ó. Bom, terminei aqui, pessoal, já modelei meu salgado, ó, vou mostrar pra vocês, vou deixar ele crescer, e daqui a pouquinho eu volto aí pra gente poder estar pincelando aqui o ovo, botando ele pra assar, vou falar pra vocês a temperatura que eu vou estar colocando pra assar, tá? E daqui a pouco eu tô de volta. Vai compartilhando aí, pessoal, ajuda a gente. Voltamos aqui, pessoal. O nosso salgado já cresceu bastante, ó. Olha como é que ele ficou, pessoal. Ficou coisa linda. Gente, agora aqui, como vocês sabem, eu uso o ovo inteiro, tá? É só você bater ele bem, tá bom? Ó, só passar aqui. Vamos estar passando aqui nas laterais aqui, ó. Tá bom? Onde não tem queijo, gente, só passar o ovo, gente. Você pode bater ele bem aí que você vai ver. Que não vai ficar branco, tá? Só bater legal. Acabando aqui, pessoal, de passar o ovo aqui, ó, tá? Vou fazer agora, pessoal. Vamos dar uma enfeitadinha nele? Vamos botar aqui um pouquinho de gergelim
Tá preto aqui, ó, gente. Só na beiradinha, não precisa botar muito, não. Tá? Só pra gente dar uma enfeitada mesmo, ó. E daqui, pessoal, nós já vamos colocar ele pra assar. O nosso forno ali tá ligado, tá, pessoal? É 250 em cima. Embaixo tá 300 graus, tá? Meu forno é elétrico da marca Sugar. Tem um vídeo aí do forno aí, qual mostra meus fornos aí que eu uso, tá bom? Você dá uma olhadinha lá no canal aí. Vocês podem também estar na playlist, pessoal. Vai na playlist, tem muita coisa legal pra vocês também. Vários modelos de salgado, salgado fácil, salgado de R$1, salgado de R$1,50, R$2,50. Tudo pra vocês, mini pizza, empadão. Tem tudo aí na playlist, tá bom, pessoal? Aqui, pessoal, ó, já acabei aqui. Olha como é que eles ficaram, gente, ó. Ficaram bem bonito. Agora eu vou estar botando eles pra assar. E daqui a pouco eu volto pra mostrar o resultado pra vocês. Nem assou ainda, minha boca já tá cheia d'água. Daqui a pouco eu tô de volta aí, pessoal. Então, pessoal, estamos de volta. Pensa num salgado que fica bonito e gostoso, pessoal. Vale muito a pena você estar fazendo esse salgado, essa maravilha para o seu faz-venda. Pensa num salgado desse na sua vitrine, na sua estufa, gente. Vai fazer sucesso, tá bom, pessoal? Então, pessoal, vamos abrir uma maravilha dessa aqui, ó. Gente, pensa num salgado grandão, ó. Eita, olha só, gente. Como fica esse salgado, pessoal. Olha que coisa linda. Gente, vale muito a pena você estar fazendo esse salgado para o seu faz-venda, pessoal. Ó, vamos abrir esse aqui, gente. Essa maravilha aqui, ó. Gente, olha essa massa, pessoal. Ó, fica bem fofinha, gente. Olha o tamanho desse salgado, pessoal. 90 gramas, pessoal. E tem gente ainda falando que o meu salgado fica maçudo, hein. Olha só, gente. Eita, pai. Olha só, gente. Que delícia que fica, pessoal. Eita, pai. Ó, vale muito a pena você tá fazendo essa maravilha para o seu faz-venda, gente. Eita, pai. Então, pessoal, se você tá com a gente até agora, curte, comenta, compartilha. Não tô nem conseguindo falar, minha boca está cheia d'água. Esse é o vídeo de hoje. Como eu falo sempre pra vocês, eu ainda não almocei. Esse aqui é o meu almoço, gente, ó. Eita, pai. Até o próximo vídeo, pessoal. Vem que vem salgado, que delícia, hein? Gente, olha que maravilha, pessoal. Até a próxima, pessoal. Tchau, tchau, hein?